Boa tarde. Saúdo os associados do CESA, dos Institutos dos Advogados Brasil afora e especial do Paraná, a comunidade acadêmica, os integrantes da Comissão de Sociedades de Advogados e de Direito Empresarial da Ordem dos Advogados do Brasil da Seccional do Paraná. Nesse início de noite temos a honra de receber em um formato inédito, híbrido, em Curitiba, a presença do coordenador do Comitê Societário do Cesa, Dr. Sérgio Marangoni, para compartilharmos o lançamento do livro Direito de Empresa do Professor Doutor Alfredo Assis Gonçalves Neto. Professor Assis, Presidente Honorário da Seccional do Cesa do Paraná, do Instituto dos Advogados do Paraná, da Seccional Paranaense da Ordem dos Advogados do Brasil e diretor da Faculdade de Direito da Universidade Federal do Paraná, tendo sido homenageado com a maior comenda da Advocacia Paranaense e também do Direito Comercial Brasileiro. Basta, para nós, é um dos grandes pensadores do direito societário e grande incentivador do estudo do direito empresarial no Paraná. Cumprimento, de igual forma, o presidente do Cesa Nacional, Doutor Gustavo Brigagão, presidente da Seccional do Paraná, Dr Cássio Lisando Telles, os nossos ex-presidentes do Instituto dos Advogados do Paraná, Carlos Eduardo Manfredini Rappner e o doutor José Lúcio Glombe. Cumprimento: presidente da Academia Paranaense de Letras Jurídicas, o desembargador Cleito Maranhão, o diretor da Faculdade de Direito da Universidade Federal do Paraná, Dr Sérgio Stalt. Decano da Escola de Direito da Pontifícia Universidade Católica do Paraná, professor doutor Eduardo Agostinho, presidente da Federação dos Institutos dos Advogados Brasileiros, doutor Gilberto Teixeira, coordenador do Comitê Societário do CESA, nosso coanfitrião, doutor Sérgio Marangoni, a coordenadora e também diretora da Escola Superior da Advocacia, nossa conselheira, doutora Adriana Dávila Coordenador e também é, presidente da Comissão do Direito de Direitos Empresarial da Ordem dos Advogados da Assessoria do Paraná, Dr. Gustavo vilatori e aqui também o doutor Flávio de Mont que representa a Comissão de Sociedades de Advogado. Temos a honra e a satisfação de receber, nessa tarde, nosso conselheiro Assis para trazer as considerações a respeito das recentes mudanças do direito empresarial. No entanto, antes de nós ouvirmos as suas reflexões, eu gostaria de chamar o presidente do CESA Nacional, o doutor Gustavo Brigagão, para fazer o acolhimento aos associados eh, do Instituto e também do CESA. Muito grato, Tarcísio, Às senhoras presentes, senhores presentes. É, Para nós, do César, é uma absoluta satisfação estar aqui neste evento em homenagem ao nosso mentor no César, o professor Alfredo de Assis. Eu gostaria de cumprimentar o Sérgio Maragoni, o Luiz Roberto Novaes, o Luiz Daniel Mussi, o nosso querido Tarcísio, a quem eu já cumprimentei, e cumprimento também todos aqueles que foram citados pelo Tarcísio, na pessoa do meu querido amigo Rappner. Ah, como eu dizia, o, o professor Alfredo de Assis é o, é o nosso conselheiro efetivo do Centro de Estudos da Sociedade de Advogados é o nosso mentor no que diz respeito às várias soluções que são necessárias, por vezes. Ah, de nós, eh, nós das nossas discussões em busca dessas soluções em relação à questão das sociedades no caso do César sociedade de advogados mas a obra dele é muito extensa no que diz respeito ao direito societário e hoje nós ela se torna ainda mais extensa com este livro direito da, da empresa é, eu me lembro que recentemente, nós uh, tivemos, uh, o Sérgio Maragoni teve uma participação muito forte nisso, o professor uh, Assis também. Uh, tivemos que resolver questões, e essas questões, questões desse tipo se multiplicam no nosso dia a dia. Quando houve recentemente por uma, por uma inserção de um dispositivo, numa medida provisória, 1044, de dispositivos que simplesmente uh, retiravam. Do nosso, do nosso direito à sociedade civil. Isso gerava uh, uma, um, uma série de problemas, não só de ordem tributária, mas de ordem societária mesmo. Uh, e nós conseguimos, através de, de, de uma, um esforço conjunto, nós conseguimos fazer com que no Senado Federal isso fosse revertido. Uh, através não só do, de uma daquele ofício que veio do presidente do Senado, nós conseguimos com essa, com esse auxílio com os, os esforços feitos pela advocacia brasileira, nós conseguimos que o, que, esses, que esses dispositivos fossem vetados pela presidência da República. Mas enfim, eu não quero me alongar porque estamos todos muito ansiosos para escutar uh, tanto Novais contra o, o próprio professor Alfredo de Assis. Neste evento que foi organizado em, em, em conjunto com o Instituto dos Advogados do Paraná. Eu passo a palavra então ao Novais e mais uma vez cumprimento o professor Alfredo de Assis por, toda, por todo o conjunto da obra que sempre nos encantou. É um prazer enorme estar aqui em Curitiba e, e ao lado do meu amigo Assis, que a quem eu tenho um, um carinho e uma admiração profunda. E coube a mim conversar um pouquinho com você sobre o CESA, que é o Centro de Estudos da Sociedade de Advogados, que vem a ser uma, uma organização que já tem mais de 35 anos e que procura cuidar dos interesses da sociedade de advogados e de enfim da, da advocacia em geral e isso tem tem um, um longo uh, percurso de de, de existência eu, eu eu não sou fundador do César, mas de alguma forma foi desde o começo me envolvi com o César, porque eu trabalhava num dos escritórios que fosse que foi fundador, eu sou, enfim, então, desde o começo me imbuí do espírito do César, que é um espírito muito bonito e muito, é, muito, um espírito comunitário muito forte. É, nós, nós estamos é, fazendo um trabalho muito, muito importante, hoje em dia o César tem uma representação nacional bastante importante, em praticamente todos os estados da federação tem os comitês dos diversos temas mais importantes do direito e que produzem um conteúdo de, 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 de muito muito valioso para nós advogados. O César não é acadêmico, é, é, é profissional, é, é, é prático e, e, portanto, realmente é dirigido aos advogados. Uh, de outro lado, o, o, o Assis é nosso grande, grande, grande amigo de longos anos, tem participado nas nossas labutas muito de forma muito intensa e muito, uh, com, muito, com muita dedicação e, e a gente quando tinha o coquetel, que no, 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 infelizmente aí nos últimos anos, um, não houve mas uh, sempre conversávamos de uma forma tão, tão fraternal e, e agradável que não faz jus a toda a fama acadêmica dele é uma, é uma, um grande professor, um grande uh, jurista, mas uma pessoa agradável, simpática, agradável e, e, e assim afável que, que a gente aprende a, a gostar muito de qualquer forma eu, eu, eu também fui de certa forma participei da formação do comitê societário do Cesa e, e portanto tenho uma, uma afinidade muito grande com o, com a, o direito societário também e, e acho que a gente tem uma, uma um débito aí com com, com a CIS muito grande porque ele merece todos os aplausos de todos nós. Eu acho que não quero falar muito, porque a grande, a grande vedete da noite é o próprio Assis. Obrigado. Boa tarde a, a todos. Eu gostaria de, no primeiro momento, agradecer muito o gentil convite que me foi feito. Pelo Tarcísio, para organizar junto com ele este, este evento. Me sinto honrado de estar aqui na presença de todos vocês, em especial do professor Assis, é, que, como todos sabem, é, é uma das grandes referências que nós temos em, em direito societário no Brasil. É, fica aqui também meu abraço virtual ao nosso presidente, Gustavo Brigagão, é, e gostaria de, enfim, saudar a todos. Uh, Sintam-se, por favor, todos abraçados na pessoa do, do meu colega de profissão, Tarcísio, e mais do que isso, do, do meu amigo Tarcísio, e, e, e excepcional gestor aqui do CESA Paraná. Eu gostaria de uh, aproveitar a oportunidade e comentar com vocês brevemente, antes de passar a palavra ao professor Assis, da atividade do Comitê Societário do CESA, do qual eu sou um dos coordenadores. Uh, o César, como o Novais já explicou, e o Novais foi bastante uh, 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 gentil ao, ao fazer a, a explicação, e bastante humilde, porque o Novais na verdade, é o, é o criador da ideia dos comitês do César, né? além de ser também o criador do comitê societário do César. Uh, uh, o César possui diversos comitês temáticos, e, e o comitê societário é um deles. A gente faz reuniões mensais. Normalmente reuniões mensais. Então temos cerca de 9, 10 reuniões por ano. E são reuniões temáticas. E cada, cada reunião tem um ou dois temas uh, focais. Uh, apenas a título exemplificativo, para vocês terem uma noção, esse ano a gente já discutiu, por exemplo, uh, questões relacionadas ao novo Marco Legal das Startups. Discutimos também uh, questões relacionadas à apuração de haveres. Em sociedade simples e, mais do que isso, a apuração de haveres em escritórios de advocacia, as dificuldades que são encontradas em, em se fazer isso. Uh, discutimos questões relacionadas à ESG, ou ESG, e o seu impacto nas, nas relações empresariais e nas relações societárias em geral. Uh, discutimos ainda a, a, a Lei 14.195, antes de ser convertida em lei, enquanto ainda a medida provisória 1040. Foi tema de um, de, um, de, um, de, um de, de, nossos, de nossos debates também, de uma de nossas reuniões. Eh, discutimos, após a aprovação, a, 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 a própria Lei 14.195 e todas as questões eh, empresariais e societárias que, que ela trouxe de, de, de novidade, eh, tais como, por exemplo, a extinção da Ireli, a criação da, da figura do voto plural, eh, as demais eh, inovações que, que constam da Lei. 6.404 de, de, de da lei das sociedades anônimas é, enfim é, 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 eu estou tentando lembrar aqui de todos os temas eu não, não vou conseguir mas são, são inúmeros e, e, e mês que vem é, novembro faremos mais uma nova reunião e todos vocês serão serão convidados e espero que, que possam de alguma forma participar. Temos feito as reuniões ainda de forma virtual é, provavelmente ano que vem a gente adote o um modelo híbrido, Uh, mas não vamos, não vamos abandonar o virtual de uma forma completa, porque percebemos que há, há, há ganhos com relação à, à, à realização uh, do evento de forma virtual. A participação de mais pessoas é possível, de outros estados, facilita. Então, a, o modelo híbrido é o que deve, deve prevalecer. Eu só queria encerrar a minha, minha, minha breve fala. Contando uma, uma pequena história que o Brigagão já começou a contar quando, quando, quando fez a apresentação dele é, e que envolve o, o, o professor Assis. É, quando a gente estava lá em meados de agosto, setembro, na discussão da então possível extinção da sociedade simples, né, quando estava sendo discutido o projeto de lei de conversão da, da, da medida provisória 1040, né, era o projeto de lei 15-21, estava no Senado ele foi muito emendado na Câmara, né? teve mais de 100 emendas na Câmara, foi para o Senado, e nós estávamos muito preocupados, não só o César, mas outras instituições também, o Instituto, Instituto dos Advogados do Paraná, o Instituto dos Advogados de São Paulo, a, a OAB, enfim, o Ibrademp, diversas instituições participaram, e nós lutamos arduamente para que não ocorresse a extinção das, da sociedade simples. É, por inúmeros motivos. Fizemos uma manifestação, entregamos essa manifestação ao, ao presidente do Senado e também ao senador Irajá Silvestre, que era o relator do PLC 15-21. Conseguimos uma audiência virtual com o senador Irajá, da qual participei, é, participou eu, o, o Cajé, o Brigagão, é, para discutir, tecnicamente, os motivos pela não... Uh, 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 extinção da sociedade simples e, e, e eu comentei isso brevemente agora o professor Assis ele nem sabia mas uh, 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 usei os argumentos do professor Assis que constavam de, de artigo que ele já havia me enviado né, citei o professor Assis nominalmente nessa nessa reunião virtual uh, como uma referência no direito societário para todos nós né, uh, não só aqui do Paraná mas do Brasil inteiro e, então professor sinta-se é, responsável é, pela pela manutenção pela continuação da existência da sociedade simples no brasil a sua participação foi muito muito importante é, bom gente eu, eu finalizo agradecendo novamente a, a, a todos é um prazer estar aqui é, participar dessa, dessa, desse momento importante para o direito societário para o direito empresarial e passo a palavra a, a, a quem realmente interessa falar, que é o professor Assis. Muito obrigado. Boa tarde a todos. Creio que. Nesse momento, eu não tenho palavras para dizer quão constrangido estou com as homenagens que aqui recebi. Para mim, foi uma surpresa, de última hora, contar com a presença de tão ilustres participantes. Quero destacar o, o Sérgio Marangoni, que é, mora em São Paulo, largou tudo que tem por lá para vir aqui. E, da mesma forma, o no Novaes, que veio pela amizade, não é? mas eu quero inicialmente dizer que a iniciativa tomada pelo Instituto dos Advogados do Paraná na pessoa do Tarcísio e pelo Cesa Nacional na pessoa do Gustavo Brigagão me deixaram sem saída. Não tive como recusar a participação desta solenidade para apresentar. Uma obra que já é conhecida, porque está na décima edição, porém totalmente reformulada. Ela é, aumentou o número de páginas por conta até da nova formatação que recebeu, de uma repaginação, a transferência das notas de texto que estavam meio emendadas no texto nas outras edições, em notas de rodapé, e isso ficou muito claro. Mas eu quero deixar também. O meu abraço e, ao mesmo tempo, minha surpresa em ver aqui o presidente da OAB Paraná, que eu sei que é uma pessoa que está em todos os lugares, mas não imaginava que aqui estivesse hoje. É, a OAB, com o Cássio, é, conseguiu percorrer todas as cidades paranaenses. Isso é um feito que eu acho que não aconteceu em Estado nenhum. E hoje nós temos a nossa OAB reforçada. E certamente será a, a sucessão do Cássio será na pessoa da Marilena que também não sei como conseguiu estar aqui porque devia estar em campanha. Mas é, para mim é uma surpresa muito grata a presença de vocês e também das demais autoridades aqui nominadas que eu não vou é, me estender para não tomar mais tempo dos senhores. É, bem, o, o, esse livro tem algumas curiosidades. A primeira delas é que com o um lançamento virtual e não podia ser diferente, porque se fosse presencial nós teríamos aí uma dificuldade muito grande de contornar as regras, os protocolos da pandemia. É, nós ficamos com a dificuldade de fazer um lançamento físico, até porque as pessoas que participam virtualmente ficariam frustradas sem a possibilidade de, de enfim, de autógrafos ou de, de aquisições e assim por diante. Então optamos pelo modelo da indicação pura e simples da, da, da fonte, que é a Revista dos Tribunais, e, e até tem um endereço aqui que se vocês depois quiserem podem anotar. Mas basta buscar na, na própria, no próprio link da, da Thomson Reuters, da livraria RT. Que está lá, Direito de Empresa, décima edição, Livraria RT, e o, o, o link é livrariaRT.com.br, Direito de Empresa, e o número já sai ali. Saindo desse link, há uma curiosidade interessante. Lá embaixo, e pela primeira vez que eu, eu vi isso, não sei se é pioneira no nosso caso, mas é uma forma interessante de propaganda feita pela RT. Tem lá degustação. E a degustação é um trecho pequeno de um. Enfim, é um extrato de um texto que eu escrevi como novidade nesse livro. E esse extrato diz respeito exatamente a esta polêmica sociedade, aliás, associação empresária. O artigo 971 do Código Civil, no caudal da, da lei que regulou a. A empresa do futebol acabou acrescentando, tendo acrescentado o um parágrafo único para dizer que a sociedade, a associação que desenvolva atividade futebolística em caráter habitual e profissional pode, de acordo com o, com o artigo, registrar-se no registro público de empresas mercantis de sua sede, caso em que com a inscrição, será considerada empresária para todos os efeitos legais. Eu não sei como esta figura vai se consolidar, porque associado não é sócio. Associado não tem participação no patrimônio da, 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 da associação. Ele pode ter participado para a formação desse patrimônio, mas quando sai, recebe apenas, se for associado patrimonial o valor que prestou para a, a, a sociedade e nada mais. E isso não se confunde com mensalidades, com joias, assim por diante. Porque, dada a liberdade de associação, o entra e sai de associados não afeta o patrimônio da sociedade. E essa é uma diferença fundamental que não permite, numa penada, fazer com que ela vire uma sociedade ou vire empresária. Se virar empresária, vai ser uma empresária sui generis, na qual os associados continuam associados e não sócios, e cujos resultados serão dela e não serão distribuídos a ninguém. Se há uma mágica para contornar esse problema, eu não descobri. Então, fiz esse, essa colocação e a RT achou que isso era interessante para chamar a atenção para o livro e usou o nome de Degustação. Se vocês tiverem curiosidade de ler o texto, basta ir nesse site, chegar lá. com A Degustação, inclusive, está em negrito, embaixo, sim. Coloca lá, já, já aparece esse tema que abordei. Mas, na verdade, o interessante desse livro é que o problema maior estava justamente na. Já tantas vezes citada, medida provisória 1040, que foi convertida na, na Lei 14195. Nós estávamos com o livro praticamente no prelo quando veio a medida provisória. E, como o senhor sabe a medida provisória tem prazo de 60 dias para ser aprovada, e tudo que é medida provisória vai no atropelo. Então, nós é, conversando com a RT, ela disse: não, então vamos. Até o, o Diego Mendonça foi que me auxiliou nisso. Ele disse: não, nós vamos criar um, um QR Code, porque aí com isso nós fazemos atualização sem ter de mexer no texto. E aí só pomos pontualmente o, o, a referência onde tiver alteração, reportando-nos para esse QR Code. E foi assim que aconteceu. Interessante que a medida provisória veio a ser aprovada com vetos. Então, houve outras alterações que não tinham nem sido cogitadas e nós tivemos ainda de, de comentar. Então, esses comentários estão num QR Code que está exatamente na nota a décima edição, que está na página 9 e 10. Mais precisamente, o QR Code está na página 10. Eu pediria, se for possível, colocar na. Ah, já colocou? Então, e aí vocês colocando, o, o, enfim, o celular aqui, vão verificar o texto que está lá, é, é, enfim, está visível lá, no, no, que é um adendo, não é? que contém umas 12 a 15 páginas, mais ou menos. O interessante é que nesse QR Code eu procuro demonstrar algumas coisas que eu vou citar brevemente aqui. A primeira delas é o vício de formação desta lei. Uma coisa é uma lei que vai ser elaborada de acordo com as normas previstas para a elaboração das leis, outra é a medida provisória que não passa, que tem comissão mista das duas casas do Congresso e tem de ser aprovada dentro do prazo de 60 dias, ou ela é totalmente rejeitada. Então, há sempre esse atropelo. E é no atropelo que saem as confusões. Pois bem, para que uma medida provisória seja editada, como os senhores sabem, é preciso que o presidente da República no exercício de suas atribuições constitucionais diga que aquela medida provisória contém matéria relevante e matéria urgente. Não vou aqui discutir a questão da urgência e relevância das matérias que ali estão, punhado delas, algumas até contraditórias, porque criam embaraços para a facilitação da abertura de empresas, como veremos em seguida. Mas quero dizer o seguinte: o fato é que é, ela tratou também de questões relativas a processo civil e a lei complementar, ou seja, obviamente afrontando regras expressas da Constituição que vedam o tratamento de matérias dessa natureza. No que diz respeito à lei complementar, nós não podemos esquecer da lei complementar nº 95 de 98, que estabeleceu que cada medida provisória, cada lei deve ter um único objeto. Salvo situações em que haja outros, mas que estejam por afinidade ou correlação a ele ligados. Nessa medida provisória, nós temos oito objetos completamente diferentes. Desde tradutor público, a problemas de eletricidade, a questões societárias e assim por diante. E é interessante, aliás, o Marcelo. Adamek, aqui, quando aqui esteve no nosso instituto discutindo essas questões, ele disse: é interessante que, ultimamente, as leis são assim, promocionais, né? Elas têm um título assim, vamos facilitar a vida do cidadão, e aí bota tudo que acha que deve facilitar a vida do cidadão. Quer dizer, não tem coerência nenhuma, porque o objeto não é esse. Mas, ainda que fosse, como é que nós vamos. Tratar de objetos tão diferentes e sem nenhuma correlação numa medida provisória. Já por aí ela não podia ser aprovada. Agora, paz, meus senhores. Além disso, a Câmara dos Deputados, através do substitutivo, acrescentou mais um objeto. Mais um objeto. Como se a Câmara tivesse poderes, semelhantes ao do presidente da República, os quais são exclusivos dele, para dizer que aquilo também se insere como relevante e urgente. A relevância e urgência devem ser determinadas pela Presidência da República. No caso, houve mais um, não vou ficar citando aqui detalhes, mas houve mais um incluído pela Câmara dos Deputados. E tudo isso acabou sendo aprovado. Tanto é que, quando eu começo é, a, a tratar desse QR Code, eu faço uma manifestação um pouco é, des, desacreditada com relação aos nossos. Enfim, é o nosso sistema jurídico. O que, que adianta nós estarmos aqui estudando, trabalhando, buscando aperfeiçoar o sistema jurídico se os legisladores não cumprem o que escrevem? Não é? o, o, o Poder Executivo é o primeiro a desrespeitar. E os aplicadores da lei, ora, a lei, aplicam a vontade própria na situação concreta. Então, o que, que nós estamos fazendo aqui? não é Mas, enfim. Vamos falar para nós mesmos. Foi o que eu acabei dizendo antes de começar essas observações. Aí entro num tema bastante interessante, que eu sustento não ter sido extinta a chamada empresa individual de responsabilidade limitada. Nós aqui temos uma briguinha com o pessoal, principalmente com os paulistas. Nós chamamos a Eireili de Eireli, por conta de regras de gramática. Agora, não sei por que razão, a maioria. E outros autores, mas o Rio já está pegando esse defeito de dizer que é Ereli mesmo e não Ereli. Enfim, não vem ao caso. Até eu brinco porque o Erasmo Valadão volta e meia diz você que me chamou a atenção, não é Roseli mesmo. <laughs> Enfim, é uma brincadeira, brincadeira à parte, o fato é que eu entendo que a Ereli, que a Ereli não foi extinta. É bem verdade que a, a, a lei manda converter todas as... Empresas individuais de responsabilidade limitada existentes em sociedades limitadas unipessoais. Mas o mandar converter todas as existentes em sociedades unipessoais não gera, e esse é um argumento que tem sido usado pelo Odrey, por exemplo, não gera incompatibilidade. A incompatibilidade é uma incompatibilidade em termos absolutos. Sabemos que em matéria de interpretação nós sempre devemos buscar o modo de salvar a lei. E qual é o modo de salvar a lei? Tem dois artigos lá que não foram revogados. O artigo 41 ou 46, que diz das pessoas jurídicas, inciso 6, que diz que ela é uma pessoa jurídica de direito privado existente no nosso ordenamento. E tem o artigo 980-A, que trata de como se constitui a Ereli. Portanto, só haveria incompatibilidade se também esses dispositivos tivessem sido revogados, porque enquanto não foram, enquanto não forem, estarão em vigor. Eu soube que haverá uma, um esforço no sentido de fazer com que haja veto a esse dispositivo. E coincidentemente, estive hoje pela manhã dando uma olhada no, no, no site do Senado Federal e verifiquei que hoje seria em princípio o último dia para a rejeição dos vetos se passar vai ficar como está sem alteração alguma na lei tal como foi aprovada mas às vezes tem passe de mágica que não é bem hoje pode ser amanhã então eu não estou afirmando aqui nada em definitivo porque não sei o que pode acontecer ainda nos próximos dias na, nesse nessa, digamos nessas novidades Estão a extensão da unipessoalidade às demais sociedades, porque se revogou o inciso é, quarto, se não me engano, do artigo 1033, que dizia que é causa de dissolução a, a, a existência de um único sócio para as sociedades em geral. Agora, suprimiu-se, esquecido quem fez isso, ou quem sugeriu essa, essa supressão, que. Para as sociedades que têm responsabilidade solidária e ilimitada dos sócios, a unipessoalidade não faz sentido nenhum. Ela só faz sentido para limitar a responsabilidade do empresário individual. Agora, se a, o modelo societário não limita a responsabilidade dele, por que ter uma sociedade unipessoal? Não faz sentido. Só faz sentido para o AB, mas isso por conta de um problema tributário que nós, felizmente, estamos eu diria que é uma excrescência que nós recebemos de muito bom grado. Também falo da manutenção da sociedade simples, falo porque a medida provisória propunha extinção e a lei acabou excluindo essa, essas regras, e falo também de uma numa questão muito interessante que deve dar uma polêmica enorme, que é a questão dos poderes dos administradores. De uma penada, foi revogado, sem explicação, o parágrafo único do artigo 1015. O artigo 1015 era muito criticado pela doutrina, nesse parágrafo único, porque ele tinha uma redação mais ou menos assim: é, Os administradores podem fazer de tudo que diga a respeito ao objeto social, é, exceto em, quando se tratar de bens imóveis, que aí é necessária a anuência dos demais sócios. Ou dos sócios em maioria, não lembro bem a redação. A questão estava em saber por que razão no parágrafo único. Dizia-se que tudo que estivesse, de, tudo que houvesse de restrição no contrato social valeria contra terceiro, obrigando os terceiros a todo instante irem até a junta comercial para verificar se aquele, daquela sociedade com a qual eles estavam diuturnamente contratando, estava, tinha condições de fazer esse ou aquele negócio, ou tal pessoa era ou não o representante legal dela, contrariando toda a doutrina da teoria da aparência e assim por diante. Então alguém se lembrou disso e disse, ah, vamos revogar esse negócio. Só que ao revogar também trouxeram um outro problema. Revogaram uma outra parte que ali estava, que era a questão de não vincular à sociedade os atos que são praticados é, manifestamente com, é, fora do objeto social. Ou seja, uma serialista comprar bala de goma para vender no mercado. Ou, vamos dizer, uma serialista... Comprar produtos eh, tecidos para a venda no mercado. E isso é um exemplo bobo, mas há várias situações em que o administrador extrapola dos poderes e não tem, e a, e realiza atos que não tenha nada a ver com o objeto social. Isso também ficou revogado. Então agora nós temos uma dificuldade de saber se ainda poderemos sustentar a, a permanência entre nós da teoria do ultravírus porque seria o abuso de direito praticado pelos sócios no, no exercício da administração ou pelo administrador no exercício do cargo. É, não vou me estender sobre isso, mas certamente vai dar polêmica. Entendo que talvez pela pela análise da capacidade da pessoa jurídica que é condicionada ao objeto estabelecido ou escolhido pelos sócios possa se sustentar algo semelhante. Ou seja, o corte foi maior do que o necessário e trouxe agora uma polêmica que antes não estava existindo. Também é uma regrinha lá sobre dispensa da indicação do objeto social, mas eu quero me deter no final sobre a permissão de se adotar como nome empresarial o CNPJ, seja do empresário individual, pessoa física, seja da sociedade. É. Inicialmente quero dizer que não há como criar uma um, uma sociedade ou abrir uma empresa individual de um empresário individual com um prévio CNPJ. Então ele não vai ter nunca a possibilidade de ter o seu nome no CNPJ. Para ele ter o CNPJ como seu nome, ele vai ter primeiro de criar a sociedade e depois mudar o nome para adotar o CNPJ não vai facilitar, como eu disse, em nada a abertura de empresas. É um óbice exatamente criado sem nenhuma necessidade. Eu tenho minhas dúvidas se nós devemos seguir nesse rumo de desumanização das pessoas, de numerá-las, de usar números para identificá-las. E também não sei até que ponto isso é conveniente para o próprio empresário. Não será interessante ele manter uma forma de se identificar no comércio? Como é que ele vai ser identificado por um número que nem ele lembra muitas vezes qual é? E eu até observei um outro detalhe: ninguém se lembrou que uma só sociedade pode ter vários CNPJs. Basta ter filiais. E aí qual é o CNPJ que é válido? O da matriz, da filial, e quando usa o da filial? Tem de usar também o da matriz para dizer o 00 não sei o quê e tal e coisa cujo estabelecimento é 0000. sabe, eu acho que a coisa é muito estranha. E, e as regras que aí estão nessa, nessa nova lei complicam demais porque incentivam a eliminação de qualquer outro indicativo numérico para. Uh, uh, o cadastro de sociedades, ou, ou, sociedades e pessoas jurídicas ou empresários individuais em qualquer órgão público, a ponto de os municípios terem de se adaptar. Você vai dizer, não, mas tem autonomia municipal. Claro que tem, mas tem de entrar no redezinho E, se entrar no Redezinho vai ter de se sujeitar às regras, aderir às regras dentre as quais estaria. Você agora... Acabe com a tua numeração do IPTU para pôr esta aqui no lugar. É mais ou menos por aí. Ou pelo menos do ISS, mas não falar IPTU. Não é? eu, eu chamo a atenção porque até IPTU poderia ser atingido nessa genérica indicação de números. Enfim, é, é, eu até acho difícil, porque vi que alguém sustentou num grupo lá de direito societário que, era, que estavam sendo tentadas ou estavam sendo estava sendo trabalhado um meio de, ad de adequar o sistema para permitir que a, a sociedade ou empresário individual já abrisse a sua empresa com um CNPJ. Pode ser que aconteça, mas é preciso passar por cima do artigo 3 da lei 4503 de 64, que diz que o documento de prova da existência da sociedade é fundamental para a obtenção do CNPJ. Talvez uma resolução de um órgão qualquer aí possa revogar esse artigo 3 e aí realmente a, a gente faz uma boa adaptação do sistema. Senhores, eu não iria falar aqui mais e até me excedi no tempo, porque, na verdade, eu gostaria só de trazer para os senhores uma degustação maior do que aquela que a própria RT resolveu trazer para incentivar a. Enfim, o conhecimento do, dos assuntos que são tratados no livro. Agradeço a atenção de todos e, mais uma vez, digo que estou profundamente agradecido aos, ao César, ao Instituto dos Advogados e à presença ilustre dos senhores aqui nesta seleta plateia que a, teve a paciência de me ouvir. Muito obrigado. Agora vai, Melana. Professora Ciso, muito obrigado pelas suas reflexões. Eu gostaria de eh, também saudar a nossa vice-presidente, doutora Maria eh, Indira Winter, Marilena Indira Winter, que veio nos <coughs> abrilhantar, é nossa também aqui associada do Instituto, e com muita honra recebemos a sua presença. E também, por lapso, eu acabei esquecendo de fazer a nominação aqui do professor doutor é, Luiz Daniel Agimucci, que é um dos nossos debatedores e também é presidente do Instituto Alfredo Assis Gonçalves Neto. Sem maiores delongas, eu gostaria agora de passar a palavra ao nosso presidente, Dr. Cássio Lisandro Teles, para que ele possa servir-se do púlpito para então também discorrer as suas reflexões a respeito do momento em que nós vivemos. E do lançamento do livro do professor Assis. Presidente Tarcísio Croites, é, saúdo o nobre colega, e na sua pessoa quero saudar todos os membros do Instituto dos Advogados do Estado do Paraná. Esse que é realmente o instituto-mãe da nossa instituição, da OAB Paraná, e que é para nós todos paranaenses também, especialmente quem a devoga, uma instituição que nos traz muito orgulho pela qualidade dos seus associados, pelos estudos que sempre vem realizando em prol do aperfeiçoamento da cultura jurídica e também pela parceria, especialmente na sua gestão, presidente Tarcísio, que tem mantido com a nossa gestão à frente da OAB. Quero também aqui aproveitar, em nome da Advocacia Paranaense, é, saudar ao Sérgio e ao Luiz Roberto, que estão aqui nos visitando também. Muito obrigado pela presença de todos vocês aqui. Gustavo Brigagão, nosso presidente do CESA, esse centro de estudos, que é realmente também uma grande referência. É, para toda a advocacia brasileira, para todos os juristas, para todo a justiça, enfim, o sistema justiça também, o César tem sido realmente um protagonista é, de grandes é, ações e iniciativas, não apenas em defesa das sociedades de advogados, mas em defesa da boa aplicação também do direito. Quero saudar o Luiz Daniel também. Luiz Daniel, uma alegria também estar mais uma vez aqui ao seu lado cumprimentar a Marilena Indira Vinter a minha vice-presidente que está aqui me acompanhando eu vejo tantas pessoas aqui amigas conselheiros é, da nossa instituição e evidentemente que é, eu tenho como presidente da OAB aqui que faz, fazer um registro que eu tenho, tenho a convicção que falo por todos vocês aqui por todos vocês né? é, nós advogados e advogadas do Paraná e a ordem dos advogados é, do Brasil seccional paranaense, nós temos um orgulho enorme, mas enorme, de ter o nosso querido colega Alfredo de Assis Gonçalves Neto como um dos nossos inscritos. E mais do que isso, nós temos um orgulho por ter sido o Assis o nosso presidente, o nosso presidente. E este que vos fala tem ainda um orgulho muito grande de ter sido trazido para a OAB pelas mãos do Assis. O Assis foi presidente do Conselho Seccional quando eu comecei a minha atividade de ordem como presidente de subseção. E foi uma pessoa que sempre me estimulou, sempre me levou à frente e que certamente é o grande responsável por eu estar aqui, por eu estar aqui hoje. Então, eu quero aqui dizer, presidente Assis, nosso sempre presidente, que é, a sua figura é para o estado do Paraná realmente uma figura emblemática emblemática é realmente uma figura exemplar para todos nós e o senhor ainda acumula além de toda essa vasta experiência como advogado e dirigente de ordem essa notabilidade de um dos maiores professores do direito empresarial do nosso país né e esta obra que está Aqui sendo lançada, é, atualizada, relançada, é mais uma vez a demonstração desse seu vasto conhecimento e profundo conhecimento, da sua clareza, das suas orientações que balizam tanto as nossas atividades no dia a dia, no nosso cotidiano. Nós aqui no Paraná é, temos uma boa tradição no direito empresarial, no direito comercial. Né? Nós estamos acabando, né, Gustavo, de vir. De um congresso de direito empresarial aqui, que teve o mérito, inclusive, e contou com a participação do professor Assis também, de, teve o mérito de já começar a discussão acerca das novidades da Lei 14.195. Eu cumprimento também o presidente da Comissão de Direito Empresarial aqui, por ter também feito um grande trabalho durante a nossa gestão, sempre atualizado. O Sérgio falou aqui, o trabalho que o César faz lá, de sempre estar é, logo. Ou, ou antes ou logo em seguida da legislação já atualizando os nossos colegas porque é assim que nós temos que fazer mesmo fazer com que os nossos colegas tenham o conhecimento rápido dessas novidades e o professor Assis ele traz essa obra eu fiquei aqui olhando e estava lembrando Assis de um dia que eu convidei recentemente você para nós irmos a Londrina na homenagem do nosso amigo ao nosso amigo que faleceu Adir Sebastião Ferreira que foi presidente juntamente contigo né e eu liguei para você para fazer o convite e você, realmente de coração partido, aquele dia me disse, Cássio, eu não vou poder ir com você, eu queria demais estar lá, porque eu tenho que atualizar o livro em razão da Lei 14.195. E você estava trabalhando naquele dia né? e teve que é, abdicar realmente de um momento que era o teu desejo de estar lá, porque eu sei também da amizade que você tinha pelo, pelo Adir. Mas eu não posso aqui deixar. É, Antes de finalizar, eu não posso deixar de registrar aqui, Assis. É, aquilo eu vou referendar o que o Sérgio falou, porque o que o Sérgio disse eu também vivi, Sérgio. É, eu, o Assis acorda cedo e eu também acordo muito cedo. É, e a gente, quando acordo cedo, já vai conversando pelo WhatsApp por várias vezes, estamos ali trocando mensagem. E realmente, quando foi aprovada a medida provisória 1040, né, na manhã, naquela manhã do seguinte. O Assis já me manda uma mensagem é, preocupadíssimo, preocupadíssimo com a questão da extinção da Sociedade Simples, além de outras é, alterações que estavam ali é, sendo implementadas. Né? E eu entendo que efetivamente, a partir deste movimento que o Assis já provocou no dia seguinte, ressalto aqui, e aí já o Gustavo também movimentou a comissão de direito empresarial aqui da OAB, nós fizemos uma nota técnica, já enviamos aos nossos senadores também a nota técnica, pedindo que não fosse aprovada essa essa medida provisória daquela maneira, né? E aí nós vemos efetivamente Assis, é, que você é a nossa inspiração sempre e você é o vigilante, aquele que no momento que se quer fazer alguma barbaridade, né? Já imediatamente, é né, Atento que sempre está Chama a atenção de todos nós para dizer: não vamos deixar passar, não vamos deixar passar isso. Né? Então, aqui eu enalteço também, mais uma vez, na linha do que o Sérgio falou aqui, esse extraordinário trabalho que o Assis sempre faz, né? como autoridade que é, autoridade que é no direito empresarial brasileiro, no sentido da preservação dos bons costumes, vamos dizer assim, no direito empresarial também. Né? E, e quero aqui também registrar, Assis. Né, que efetivamente com este movimento nós salvamos a advocacia. Porque se a advocacia ficasse privada da sociedade simples, isso seria algo que nos afetaria no bolso, diretamente no nosso bolso. Né? Até por conta do tratamento tributário que nós lutamos tanto para conseguir e que muitas, a maioria da advocacia brasileira, a grande maioria da advocacia brasileira hoje, ela se organizou através das sociedades simples. Então, meu amigo, meu querido amigo, é, eu quero aqui dizer né, que é uma honra muito grande privar dessa sua amizade. É uma honra para todos nós aqui, que o admiramos também, vê-lo é, como sendo esta especial referência, especial referência no direito empresarial brasileiro. E nós todos também lhe admiramos, Assis, pela maneira humilde como você se comporta. Né? Você realmente é alguém que tem tanta humildade, tanta simplicidade que por vezes chega até a surpreender. Chega até a surpreender. Mas quem o conhece sabe que não é surpresa nenhuma, porque você sempre foi assim. Você sempre foi assim. Uma pessoa que dá atenção a todos, uma pessoa que faz questão de compartilhar o teu conhecimento e que faz questão de ajudar né? até aqueles que vêm pedir um conselho profissional, uma ajuda numa ação, você se dispõe até a, de forma gratuita, desprendida, auxiliar. Então, eu, como presidente da OAB Paraná, em nome dos 77 mil advogados e advogadas do nosso estado, quero dar aqui os mais efusivos parabéns ao nosso sempre presidente, ao nosso sempre mestre Alfredo de Assis. Gonçalves Neto. Obrigado pela concessão da palavra, presidente Tarcísio. Muito obrigado, presidente Cássio, por essas palavras. E também, aqui do nosso lado, eu gostaria de fazer o um agradecimento, não só em nome do Instituto, mas também em nome do César. Nós tivemos mais de uma ocasião a oportunidade da sua presença nas nossas reuniões e justamente prestigiando também o encontro das associadas. Eu passo agora então a palavra ao presidente do Instituto, Alfredo Ciso Gonçalves Neto, professor doutor Luiz Daniel, para fazer a sua primeira intervenção enquanto debatedor. Obrigado, presidente Tarcísio. Eu, evidentemente, só tenho a agradecer por estar aqui nessa tarde de hoje, celebrando né, a décima edição do livro do professor Assis. Diante de tantos testemunhos, presidente Tarcísio, eu não posso deixar de fazer o meu breve testemunho, porque eu vejo neste livro. É, e me permita, professor Assis, uma representação da coragem do advogado e professor Assis Gonçalves. Eu tenho tido o privilégio de conviver com o professor Assis desde os tempos da graduação na Universidade Federal do Paraná. E eu acho que isso me leva mais ou menos a 2002, 2003, a memória já não é mais tão boa. E o professor Assis. Já naquele momento, chamou a nossa atenção pela coragem, presidente Cássio, na coragem do método de dar as aulas e no conteúdo. Ele propôs uma disciplina para nós, 2002 era o ano, estritamente baseada num método dialético. Ele trazia perguntas e esperava dos alunos, na aula subsequente, uma resposta e não evidentemente quem conhece o professor Assis sabe disso não era qualquer resposta né ele queria uma resposta com fundamento com raciocínio lógico e jurídico adequado isso é um ato de coragem né? um, um professor, nós estávamos todos acostumados a sentar e ouvir e de repente o professor Assis nos provoca para um algo novo e uma coragem também em relação ao conteúdo o professor Rappner está aqui, já era nosso professor também naquela época. O professor Assis nos apresentou o projeto do Código Civil quando estávamos no quarto ano, ainda não tinha sido sancionado, então ele trazia um método novo e um conteúdo de um direito que passava, em transforma que passava por uma transformação, né, com a incorporação no novo Código. Da época do direito de empresa. E, é, para nós, né, e especialmente para mim, isso teve uma influência significativa na minha vida. Eu só posso agradecer ao professor Assis. E depois tive o privilégio de conviver com o professor Assis nessa segunda dimensão tão importante da vida dele, como advogado. E eu sempre digo que ele levou muito a sério aquela lição do vivante. Né? Não se arrisque a escrever e a falar ou pesquisar algo que você não conhece a estrutura e a função. E o trabalho que o professor Assis apresenta, eu acho que é fruto dessa também dialética experiência de professor como advogado. Só que não é qualquer professor e não é qualquer advogado. É o professor e advogado corajoso, porque é uma grandeza de espírito, é uma abdicação do professor, né? e a décima edição é a prova virtuosa disso. Então, eu quero, professor, antes de iniciar o debate, dizer que eu me sinto privilegiado por ter sido seu aluno, ter convivido com o senhor no seu escritório e hoje poder ser presidente do Instituto o Professor Assis Gonçalves que leva seu nome que é um motivo de enorme alegria para mim e tenho é, me esforçado para para exercer essa função é, com a dignidade que ela exige professor é, feito esse registro que eu não poderia deixar de fazer eu é, para nós iniciarmos o debate é, eu gostaria de lhe perguntar, em primeiro lugar, uma pergunta mais genérica, mais ampla. Nós temos visto o... constantes e pontuais reformas na disciplina do, no... do Código Civil. É. Algumas delas, como o senhor acabou de nos demonstrar, desarrazoadas. Né, sem que haja uma justificativa para tanto, sem que haja um reclame da, dos destinatários dessas regras a respeito disso. E aí eu queria lhe perguntar, para que nós pudéssemos debater, se o senhor acredita que este é um modelo conveniente, né, se nós não deveríamos deixar lá o código com as disposições que, estão, que estavam, e tentarmos construir a partir da regra, os entendimentos mais adequados. Né? O senhor deu o exemplo do parágrafo único de 1015. Era necessária a revogação, ainda que parcial né, do inciso 1 e do inciso segundo. Será que nós não, não estamos tentando, a cada problema que surge, ainda que seja um problema mínimo, propor uma nova reforma, alterar o nosso código, é, não, não estamos é, criando uma instabilidade, um problema de insegurança jurídica? Veja o problema da, da Ireli. Né? É, Será que esse é um caminho mais adequado? Eu queria ouvir um pouquinho do senhor, lhe provocar a respeito disso, sem entrarmos numa, numa disciplina pontual. Como é que o senhor vê hoje essas constantes reformas do direito de empresa que têm sido feitas no Código Civil? Obrigado pela pergunta, doutor Luiz Daniel. Eu, eu, como sabem, a maioria dos senhores sabem, eu estive participando da comissão que elaborou o um anteprojeto do Código Comercial é, do Senado Federal. Lá até nós tivemos a oportunidade de oferecer algumas sugestões, dentre elas a a da sociedade de profissão liberal, de, de profissão intelectual, é, que aí sim poderia seguir um caminho para deixar de lado a sociedade simples. Mas, é, é, veja, não, não significa esse fato que eu seja um entusiasta de mudanças de códigos. Acho e senti isso é, em várias ocasiões. Que quando nós pensamos em fazer um código, esse código só sai por alguma razão específica e normalmente de força. Nós tivemos o Código de Processo Civil, reformulado em, em 1973, que é o Código Buzaide, em plena época da, da Redentora. Redentora, para quem não sabe, é, foi a, a Revolução Militar. É, assim denominada por Stanislav Ponte Preta, não por mim. Eu só estou lembrando a figura de quem sabia muito bem lidar com as palavras. É, o que se nota é que, dada a extensão do problema, é, passou a era de se tratar tudo dentro de um monumento só. Há algum tempo eu tenho lido algumas coisas. Fora do Brasil, como o Natalino Irti, por exemplo, ele defende, italiano, ele defende radicalmente a elaboração de mini-reformas. Mini-reformas de microsistemas. Seriam microsistemas aqueles que dizem respeito a um determinado setor do direito que não necessita. É, é, Provocar alterações em, outros, em outras áreas. Então, vejam, eu não quero aqui dizer que a, a, o empenho de várias pessoas, tendo à frente, provavelmente, o mais, o mais entusiasta da ideia, é o professor Fábio Lio Coelho, que este, esta tentativa foi frustrada e não deu frutos. Deu frutos. Ela permitiu que se criasse um Congresso Brasileiro de direito, constitucional, de direito Comercial e conscientizou, creio eu, os estudiosos do direito, da necessidade de se saber que direito comercial nem sempre é direito civil. Porque quando veio o Código Civil de 2002, também numa medida de vamos fazer, vamos aprovar, etc., e saiu, depois de 20 anos tramitando no. No Congresso acabou saindo, ficaram achando que o direito comercial tinha desaparecido. Não é? Então, ah, mas o Código Comercial é de 1850, etc. O que se nota é que, quanto mais matéria você tenha de tratar e sistematizar, porque o código é isso, mais dificuldade você encontra de levar esse empreendimento adiante. E isso está muito claro. Na, na, nesses projetos de código comercial. O, da, o, de, o do Senado, não sei se já foi, mas o da Câmara já foi arquivado. O que, que acontece? Há muitos setores interessados e muitos interesses em jogo. E aí, então, por conta de uma regra aqui que mexe com, os, com o direito marítimo, outra que mexe com o agronegócio, não sai nada. Que mexe com os. Notários, o caso dos notários é fantástico. Quando eles viram que iam perder o registro das sociedades, eles propuseram e o relator, o Pais Landim concordou em absorver na Câmara isso, em absorver a sugestão deles que era vamos deixar que os cartórios de, de registro de pessoas jurídicas concorram com as juntas comerciais, porque daí vai haver uma salutar concorrência. Imagine o argumento. Não é? E isso passou com esse argumento. Ou seja, a força dos cartórios é grande. Até eu brinquei, quando vieram com a história de extinção da sociedade simples, eu disse ah, tem uma força oculta aí que deve estar também agindo no sentido de evitar que, que se elimine do cartório de so de, do registro civil de pessoas jurídicas uma boa parte da receita. É isso aí. Mas, respondendo a sua pergunta quer dizer para responder a sua pergunta eu acho que a gente levaria uma tarde toda porque realmente é, a grande dificuldade que eu vejo é a falta de preocupação na elaboração de textos legais concisos ao mesmo tempo necessários e pensados e pensados entende? então vejo é uma é uma situação muito difícil realmente nós termos a compreensão de qual é o sistema. Vamos dizer, os grandes juristas de antes tinham tempo para pensar. E nós tivemos grandes códigos, o Código Brivilaco, o próprio Código Civil, elaborado pela Comissão de Juristas, montada, capitaneada pelo professor Miguel Reale, é um monumento legislativo. Teve problemas, por quê? Porque ficou parado no tempo, na área de empresarial e outras coisas, exatamente pelo tamanho, pelo volume, etc., é? E pela ausência de participação da sociedade brasileira na elaboração dessa lei. Como é que nós vamos fazer a lei perfeita? Eu acho que não existe esse caminho. Não é? Agora, é preciso que se observe o processo legislativo, que sejam feitas audiências públicas, que se discuta o assunto, porque às vezes a visão de um só, não é? desse legislador de plantão que tem interferido a todo tempo, para o professor Egas Murizer Aragão diria que é um capetinha que anda, anda passeando lá pelo, pelo Congresso e começa a fazer leis, é, é, acaba sendo assim, ah, isso aqui está errado, vamos corrigir. E aí a repercussão disso não, não é verificada. Não é? Eu acho que esse é esse o problema, nós realmente teríamos de nos preocupar melhor na elaboração das leis e, dentro do possível, ver que não podemos abarcar o mundo com um código só. O mundo é muito mais dinâmico do que era na época de Napoleão e os códigos, eu acho que perderam o seu o seu momento de de projeção. Como eu disse, não estou aí é, é, maldizendo as tentativas de elaboração do, dos códigos que estão vindo aí, porque eles vieram nos ensinar muita coisa. E muita produção surgiu a partir exatamente da discussão das reformas que deverão ser feitas. Valeu a pena a experiência? Acho que valeu, acho que ela foi muito importante, como eu disse, hoje nós temos um grupo coeso de estudiosos do direito comercial que estão aí se reunindo anualmente em congressos. Só não houve o Congresso no ano passado por conta da pandemia, mas virá já outro que foi anunciado para março lá em São Paulo na Associação dos Advogados. É, enfim, eu acho que é isso. Professor, é, se o senhor me permite, eu gostaria de primeiro fazer um, um comentário, dizer que estou convertido com relação a Eireli, não Eireli. É, até porque também é Roselina, não Rosel, é Javali, não Javali, né? Então estou convertido e também estou plenamente de acordo com com seus comentários do ponto de vista técnico de que formalmente não ela continua existindo, né? Se nada for modificado com relação ao veto presidencial, ela continua formalmente sendo um tipo societário. Apenas é, acrescentando que na prática, desde 2019 é, pelo menos na minha vivência como, como advogado uh, Ela já não tem sido mais utilizada né? Então acho que houve uma revogação Prática dela Porque com a criação da sociedade limitada Unipessoal em 2019 uh, E sem as amarras Da Ereli, né? ou seja, quais sejam a, a, o, o capital social mínimo E, e, e o fato de que Ereli só pode ter Você só pode ser detentor de uma Ereli né? E na sociedade unipessoal limitada Você pode ter, ter não há capital social mínimo, você pode ter quantas você quiser. Então, na prática, é rara hoje a constituição de uma de uma e, portanto, entendo que houve uma revogação pragmática do, do Instituto, mas não jurídica. Estou de pleno acordo. E eu queria aproveitar a oportunidade é, é, para ouvir uma, a, a, a sua opinião. Sobre um tema que eu, eu, eu me debato muito como, como militante da advocacia empresarial, uh, que é com relação à alteração, uh, ao fato de que, nas limitadas, uh, existe a, a necessidade de você ter 75% para fazer uma alteração de contrato social. Né? E lá em São Paulo, por exemplo, a, o Tribunal de Justiça, nas, nas câmaras empresariais, tem um entendimento pacífico de que o aumento de capital. Uh, só pode ser aprovado por 75% do capital social. Então, é, é, apesar disso, não está expresso no texto legal. O texto legal, que é o, que é o 1076, fala que precisa-se de 3 quartos do capital social nos casos previstos nos incisos 5 e 6 do 1071. 5 e 6 do 1071 são a modificação do contrato social e 6, a incorporação, a fusão, a dissolução de sociedade ou a cessação do seu estado de liquidação. Ou seja, não há uma expressa menção a aumento de capital social. Mas como do aumento da deliberação societária de aumento de capital social decorre necessariamente uma alteração contratual, em São Paulo, pelo menos, não se consegue arquivar na junta comercial uma alteração contratual de aumento de capital social se não, não tiver sido assinada por 75% dos sócios. Isso vale não só para aumento de capital social, mas vale também para alterar a sede, para alterar a dominação social, ou seja, um sócio controlador de uma limitada que tenha 74% do seu capital social não consegue implementar uma, uma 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 simples alteração de denominação social, uma simples alteração de sede ou uma criação de uma filial. Pelo menos a gente não consegue fazer isso lá em São Paulo. Então, é, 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 isso eu, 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 eu até onde eu tenho notícia não há não há, não há nenhum leading case, não há uma decisão ainda do STJ a respeito, ou pelo menos não é do meu conhecimento. Mas eu queria ouvir a opinião do senhor sobre, sobre o tema. Não sei se o senhor já teve tempo de, de refletir sobre isso. Se essa, se esse a, a, a artigo aqui do Código Civil que diz que a, a, a alteração do contrato, a modificação do contrato social, não está se referindo apenas a alterações fundamentais, relevantes do contrato social. Como, por exemplo, ah, vamos inserir uma cláusula no contrato social para ah, ah, eleger a arbitragem como meio de resolução de conflito. Aí sim precisaria de 75%, porque é uma regra do jogo relevante que está sendo alterada. Né? Enfim, é só uma, é, um, um desabafo aqui. Eu queria, eu queria ouvir a sua opinião sobre, sobre o tema, se é que o senhor já teve tempo de parar para pensar sobre isso. Bom, primeiramente, quero registrar a presença do nosso presidente da, Associa... da nossa. Academia Paranaense de Letras Jurídicas, o desembargador Cleiton Maranhão, que está também aqui nos prestigiando com sua presença, eu agradeço muitíssimo o seu comparecimento, desembargador. Doutor é, então, Sérgio, eu, eu tenho minhas dúvidas com relação a esse problema. Eu lembro que o professor Bondes Carvalhosa, na sua obra sobre é, sobre a matéria. É, já defendeu a necessidade de se permitir que as alterações corriqueiras que não levem nenhuma repercussão ao direito de sócio possam ser feitas sem observância do quórum de três quartos do capital, se maioria de três quartos do capital social. Eu acho difícil, em matéria de aumento de capital, considerar-se que isso não é relevante, mais que isso, o aumento de capital produz novas cotas, e as cotas só poderão existir se estiverem no contrato social. Então, mesmo que se queira uma deliberação de aumento, a sua efetivação vai exigir uma alteração contratual. E eu não creio que tenha alguma junta que pense e fale diferente do que diz a junta de São Paulo, e nem conheço orientações no sentido contrário. Coincidentemente. Nós temos recente caso no escritório, que até é atendido pelo Paulo, que está ali, o Paulo Nid, e que é exatamente esse o problema. Há um sócio com 26% de participação no capital social que veda a participação, o aumento do capital. Por quê? Ele alega que não tem dinheiro, ele, enfim, ele quer sair da sociedade, ele quer criar casos. E às vezes uma simples birra. Então está sendo tentada uma obtenção de, de, dada a necessidade, uma obtenção de uma decisão que venha suprir a vontade dele para que esse aumento ocorra. Nós não conseguimos pensar em outro caminho. Essas, esses entraves são fruto, às vezes, de uma cópia mal feita da legislação que informou o nosso Código Comercial, que é o Código Comercial, perdão, que é o Código. Código Civil, que é o Código Civil de 1942 da Itália, no qual a sociedade simples, que tem outra destinação, semelhante à da Suíça, que é, é, exige três quartos para alteração do contrato social, salvo se os sócios dispuserem de modo diverso. Aqui não, aqui é obrigatório. É? E, e é esse obrigatório engessou. Eu até defendi na época que as sociedades que antes possuíam, Poder de controle com 51%. O sócio que assim se encontrava, ele tinha o direito de promover, de manter esse controle, esse poder de controle, porque era um direito seu e, portanto, a lei nova não podia alterá-lo. Mas isso acabou não, não sendo levado adiante. Houve uma conformação com essa situação. Mas eu acho que houve um equívoco, porque realmente. Deve-se pensar sempre em prestigiar a maioria das, deli das deliberações tomadas pela sociedade. Esse é um grande exemplo das dificuldades. E eu tenho agora, concretamente, até por sinal, né, semana passada, se não me engano, foi proposta a estação exatamente porque não tinha outra solução. Eu desejo boa sorte para vocês. Eu tive um caso exatamente como esse em São Paulo, eu pedi a liminar, não consegui aliás eu consegui eliminar no primeiro grau mas ela foi caçada no tribunal porque o tribunal tem esse entendimento lá eu não tinha o meu cliente não tinha 74%, mas tinha 66% do capital social né? o, o, o argumento que que eu vejo com relação à questão do aumento é que a proteção do acionista minoritário no aumento de capital social ela se dá de outra forma né? ela se dá mediante o direito de preferência que é legal né? Se dá mediante a, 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 necess, a comprovação da necessidade do aumento do capital social, ou seja, você não pode fazer aumento do capital social sem que haja efetivamente uma necessidade. Né? É, pode e, barrar se, eu, se não for necessário, até o minoritário pode fazer. Exatamente, isso. exatamente. E, e a questão da precificação das cotas. Né? Então, sob esse tripé, você tem uma adequada proteção para o pro minoritário. Mas eu usei todos esses argumentos e, infelizmente, no Tribunal de Justiça de São Paulo. Eu, eu não consegui, Vamos tô, vou tentar discutir isso no, no STJ. né? Mas eu vou acompanhar o caso de vocês aí, né? vamos ver se aqui no Paraná <laughs> vocês têm melhor sorte. Então, vamos ver se eu vou ter sorte. Aliás, eu, eu às vezes brinco digo que parece que a gente está num jogo de futebol. Porque o negócio de acertar é bola na rede, se não entrar não é gol. Eu espero que o Atlético hoje tenha sucesso e bote dois gols lá e o Flamengo não faça nenhum. Então são, são dois, vou torcer também para o Atlético. <laughs> Só o, o Apner que não está muito satisfeito com a, a ideia. Assis, eu vou te fazer uma provocação, não é uma pergunta. Na verdade, eu, enfim, refletindo um pouco sobre a questão dos códigos e, da, e de uma certa manutenção do direito durante um longo período que eu acho que é o, o, a criação de um sistema que é o objetivo de um código. Como é que a gente pode conciliar isso com o, com o momento atual que é o mais instantâneo possível, na qual o, enfim, todos nós estamos com o celular o tempo inteiro, vendo coisas, decidindo coisas, falando com os outros, e desta forma, de certa forma nos... nos, nos transacionando com as coisas uh, que, que acontecem na nossa vida. E, e o direito é isso, é o é, é relacionamento das pessoas. Eu, eu, de certa forma, acho que a gente tem que repensar um pouquinho no, na, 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 no que é o, o, na forma de, de a gente legislar sem, sem inibir tudo isso novo, toda essa tecnologia nova, toda esta nova face da, da da vida, que é irrevogável, que que não não vai para trás, não vai uh, mesmo a pandemia, pelo contrário, não não levou para trás, levou para frente essa esse contato virtual das pessoas. Que me, é uma uma provocação só. Pois é, é interessante que a gente... É interessante que a gente é, sempre estudou o direito empresarial como um direito dinâmico, que está em constante evolução, etc. E que o direito civil seria um direito estanque. E, e, e isso vem, vem correndo até certo ponto com relativa clareza. Mas. O fato é que o direito comercial está tomando conta da vida das pessoas. Eu, quando falo em direito comercial, eu digo a economia, a atividade econômica em geral. É, citava um exemplo de, de direito estanque: a propriedade, né? a propriedade imóvel, ou a propriedade de modo geral. Mas, depois de nós encararmos a propriedade circulando como riqueza, embora sem movimentar fisicamente. A, a propriedade de imóvel, quando nós vemos hoje é, regras que seccionam a propriedade no tempo, como é o caso da multipropriedade imobiliária, a gente fica na dúvida se qual é o limite que disso. Eu, eu diria que isso é uma atividade empresarial também, mas que é a expansão do direito é, empresarial que faz com que as coisas se dificultem. É Bitcoin, mas não sei o quê. Se nós pensarmos. Em jogo e aposta, e olharmos para o que acontece na, na aplicação de recursos em bolsas, o jogo e aposta está aí. Não é proibido. Não é? A prática avançou de tal maneira na, na, na vida do cidadão que hoje nós achamos difícil haver um instituto estanque, mesmo e que não não se mexe. A Enfiteus já morreu, mas se ela tivesse aí, talvez fosse o um exemplo restante de tudo isso. É difícil realmente pensar num direito é, é, que fique estanque diante da velocidade com que tem acontecido a evolução social, econômica e, e etc. E como a gente compra pelo site, e, enfim, são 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 é uma nova forma de viver que o direito tem que acompanhar, tem que ir atrás, na verdade, é. usar o, algum mecanismo de, de, de teórico, mas. Mas uh, o mundo mudou. Eu acho que a gente tem que, que nós temos ter... que começar a aprender com os nossos estagiários. <laughs> Olha, eu, eu li outro dia uma, uma uh, no, no, no anuário do César que eu estou uh, coordenando, de, de que a, a nós agora estamos aprendendo com os estagiários que justamente é o oposto do que do que sempre aconteceu, né? Eu não devia ter dito isso porque tem aqui estagiário assistindo. Não, não mas, mas uh, certamente eu, eu, eu conheço direito, mas eu não se tiver que, que protocolar um recurso no tribunal eu vou ter dificuldade porque eu não faço isso todo dia e, e enfim é não é fácil. Então, uh, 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 mas essa é este é o instrumento atual e aí é, é dentro desse instrumento que nós temos que trabalhar. É bem isso. professor Assis professor Assis eu só gostaria de dizer para a plateia se alguém eventualmente tiver ou gostaria de eventualmente fazer uma intervenção uma pergunta, a palavra também está aberta já vejo aqui que nós temos um inscrito para falar a respeito disso tanto o presidente Cássio como também o desembargador Clayton sabe que o Instituto é, sempre levantou uma bandeira no sentido de que nós tivéssemos, a exemplo dos nossos colegas paulistanos ou paulistas, câmaras especializadas né, que pudessem, na verdade, tratar a respeito do direito empresarial. Então, eu gostaria de saber é, do professor. Quais seriam as ponderações com relação a essa possibilidade, para que nós justamente também tivéssemos a condição de ter, de uma maneira especializada e mais rápida, mais célere, né, é, determinadas decisões que hoje são muito caras, especialmente para o direito empresarial. Né? Nós sabemos que determinadas questões societárias, se elas não forem tomadas com rapidez ela certamente traz um prejuízo muito maior é, para as partes. E sem levar em consideração também o fato de que, muito embora a experiência da arbitragem ela tenha sido positiva, mesmo assim, nós já vemos que, em determinadas circunstâncias, pelo menos dentro da experiência é, paulista, em para determinadas circunstâncias é mais econômico, mais célere do que até mesmo uma Câmara Arbitral. Quando eu fui homenageado no décimo, no, em 2016, lá no Congresso Brasileiro de Direito Comercial, é, eu lá tratei desse assunto. E depois de, de ter falado, eu tive uma conversa bastante interessante com o desembargador Pereira Calças, que foi praticamente quem. Realmente tomou a peito a implantação das câmaras especializadas e na época em que foi presidente do tribunal, ele fez um trabalho muito interessante, inclusive tentando é, unificar as varas especializadas para atrair os processos mais complexos de falência e concordato e não deixar cair na mão de um juiz inexperiente do interior e assim por diante. Eu, na época, havia dito que achava que o problema não estava propriamente na criação das varas especializadas. Hoje estou convencido de que é um passo, mas sim na especialização de quem vai atuar nessas varas. O fato é que, o, o, estando lá em São Paulo também em conversa com desembargadores que pertencem às câmaras, eles observaram o seguinte, o direito comercial eu passei a conhecer quando estive aqui, e agora... Eu acho que entendo do direito comercial. Então, a permanência deles nas câmaras estão fazendo com que eles se interessem em aprofundar os estudos na área do, do direito empresarial e as decisões têm sido cada vez melhores. Hoje, São Paulo é referência para o Brasil todo nas decisões que são tomadas pelas câmaras especiais lá de, de, de direito empresarial. Então, sou favorável, sem dúvida nenhuma, a uma especialização. Aliás, eu era mais radical, eu gostaria que voltasse ao Tribunal de Comércio. Ah. É, um pouco de, de... sei lá. Mas é que lá no tribunal, a semelhança do que havia aqui até, pouco, até algum tempo atrás, dos vogais das juntas, existiam juízes empresários. Que tinha uma prática para dizer, olha, peraí, isso aí vai dar essa consequência, etc. Trabalhavam com os juízes togados, mas mostrando as consequências práticas, que às vezes aqui no tribunal a gente se, que nos tribunais hoje, a gente sente falta dessa experiência. O juiz não é formado para vender banana. Não dá, não tem como saber como a coisa funciona. Não é? E aí eu rio, às vezes eu dou o exemplo da. da da questão do empate nas deliberações sociais. É o tipo da norma que botaram no código sem pensar nos efeitos dela. Então, diz a lei que se empatar, e houver também empate de pessoas, a, comete a decisão ao juiz. Aí o Marcelo levantou essa lebre, Marcelo da Meca, e disse: Tá bom, como é que vai fazer isso? Vai entrar com a petição inicial. É uma ação de procedimento comum, porque não está previsto, e por aí vai. Então você leva um ano, dois anos para discutir, nomeia perito, porque o juiz não vai saber. Da... Não, vou nomear um camarada da área para resolver. Ou seja, lá no Código Comercial de 1850 tinha uma regrinha que dizia que os sócios deveriam eleger, estabelecer a escolha dos juízes, dos juízes leigos, dos árbitros, para a solução das dúvidas sociais. Essa regra foi extinta em 1875, mas era sábia, porque é muito mais fácil se escolher uma pessoa que está na lida do dia a dia para dizer qual é a solução econômica que deve ser dada para o caso daquele empate determinado numa solução empresarial do que chamar um juiz para desempatar. O que, que ele vai fazer lá? Eu fico imaginando, cai um negócio desse no colo de um juiz, o que, qual é a solução que ele pode dar? Qual é o conhecimento que ele tem para resolver? Vai buscar alguém que conheça. E por aí é fora. Quer dizer, é o tipo da norma que é, é interessante. Uma vez eu tive um seminário lá em São Paulo. O Ariberto Mignoli era o professor e ele fez essa pergunta. É, qual é a solução do, do empate na, na lei tal? Era uma lei antiga. E aí eu coloquei que não precisava, porque a solução era dada. Se houver empate, não se atingiu a maioria. Ou, quando há uma regra que diz que 50% podem fazer um aumento de capital, por exemplo, no caso, mudança de objeto social, empatou com 50%, mas tem os 50%, não houve empate, foi aprovado. E por aí fora, era assim. Então, a lei era melhor, porque ela resolvia o problema do empate sem ter de cometer a decisão a um terceiro que não tem no seu ofício nenhuma cartilha para resolver esse problema. Professor Rapner. Boa noite a todos. Noite. Cumprimento em primeiro lugar o professor Assis, meu professor também. indústria Luiz Daniel, meu colega, meu aluno. Dr. Doutor Novais, doutor Sérgio, presidente do Instituto dos Advogados do Paraná, o Brigagão, que não sei se ainda está conectado, mas mando um abraço a ele, presidente Cássio, a Marilena estava lá queridos alunos e ex-alunos, né? meu confrade Cleiton, é uma alegria estar presente na décima edição do lançamento do teu livro. Assis. Você é, cansou de dar aula inaugural nas minhas turmas de direito comercial e não rara vez sublinhava a parte geral do livro. É a ferramenta de direito empresarial, de estudo de direito empresarial. São as 50 ou 60 primeiras páginas deste, deste livro que os professores se servem para formar gerações e gerações de profissionais que trabalham na área do direito empresarial. Lá está escrito, e eu ouvia isso desde as tuas aulas: né? o direito comercial é um direito bandeirante, ele desbrava. Uma realidade que vai se oferecendo à atenta observação daquele que investiga o direito comercial, sem descuido da investigação histórica. Se, se aprendi bem a lição, ela caminha por aí. O direito comercial é um direito bandeirante. E nós olhamos o direito bandeirante e imaginamos o bandeirante com o facão desbravando a mata e descobrindo novas trilhas para solucionar os temas jurídicos. Acontece que o direito empresarial evoluiu de tal forma, tornando esta mata como que indevassável. Ela exige muito, muitos outros aparatos além do facão. É como se o investigador do direito empresarial não precisasse mais ser o bandeirante do facão, mas ele precisa entender um pouco das é, especiais patologias de que estão a padecer algumas das nossas instituições, dentre elas o Poder Legislativo. Ora, se da figura do Poder, a <laughs> desculpa, a figura do do bandeirante ilustrava o Direito Comercial que historicamente se estudava e está lá para que todos nós pudéssemos ter aprendido. A minha, ah, e, e eu me lembrei de uma outra coisa. O, o, um, um amigo comum, o professor Marçal Justin Filho, ele costuma ele foi meu professor de introdução ao estudo do direito. Ele costuma dizer: vamos trabalhar um corte epistemológico, que não façamos críticas senão sobre a técnica que o legislador, porque as leis, em princípio, são boas. E essa afirmação na nossa disciplina é triste, porque nós não conseguimos muitas vezes examinar a lei sob a ótica tão bondosa de que a lei aí está porque ela é uma lei boa em princípio. Ao contrário, será que a, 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 os atributos do direito do, do, do investigador do direito comercial precisam ser atualizados? Nós estamos de fato diante de um direito empresarial comercial que padece de alguma patologia. Será que o direito comercial está doente ou será que a sociedade está doente? E pior do que isso. Será que nós, comercialistas, precisamos investir em próteses para recuperar tecidos ou órgãos que estão já danificados diante de uma realidade, como disse o doutor Novaes, que é mutante, nova? Ou será que nós temos este poder de imaginar a autorregeneração destes tecidos, às vezes gravemente danificados pelo legislador, transformando o bandeirante? Daquelas épocas, numa figura multifuncional, ao ponto de poder resolver problemas realmente graves e profundos que se colocam na realidade do direito empresarial. O direito empresarial tem futuro, professor Assis? Alô? Ele deve ter ficado aborrecido, porque eu falei que eu estava imaginando balançar a rede do Flamengo. Ele disse que é flamenguista hoje. Mas é, eu não vejo muita diferença. O grande problema da, do dinamismo do direito comercial está no afã do empresário de buscar soluções mais céleres, mais rápidas. Mais aperfeiçoadas para exercer a sua atividade. E nessa busca incessante, vai criando e aperfeiçoando institutos novos ou já existentes. É, e aí entra a importância, aliás, fiquei muito satisfeito em ver que há dois ótimos trabalhos de doutorado, na, na, um na, na, na PUC de São Paulo e outro na USP, sobre os usos comerciais. É claro que nós não podemos nunca ignorar os usos que são a fonte de criação do direito comercial bandeirante. É onde se está desbravando. Pode ser que não seja só com o facão, com equipamentos mais modernos, mas continua o mesmo sistema. Vamos avançando no desconhecido, vamos criando novas técnicas, vamos criando novas moedas, vamos criando novos, novos jogos. Não é? De, de mercado e assim por diante, inventando outras frentes, às vezes inimagináveis, a questão de um ano atrás surgiu uma ideia, essa ideia se consolidou e estamos aí tendo várias situações, de desdobramentos, mas quando o uso começa a se repetir e se torna um costume, o que que acontece? A experiência demonstrou que funciona. E aí a lei vem interferir exatamente para consagrar legislativamente isso e, ao mesmo tempo, evitar as distorções que podem e que certamente irão para cima do destinatário da atividade econômica, que é o consumidor. Então, eu acho que o sistema. É, é, nós continuamos no mesmo ritmo, apenas talvez mudando as ferramentas e a necessidade de ter uma atenção muito maior agora do que aquela que antes nós tínhamos em época. Acho que é isso. Muito obrigado, professor Assis. Eu gostaria mais uma vez então aqui é, publicamente de agradecer aí os diretores da Faculdade de Direito que também prestigiaram esses eventos. É, estamos aqui com dois expoentes, né, é, inclusive uh, um professor de direito civil e outro de direito comercial. Uh, isso também engrandece aqui uh, este evento e a participação de ambos uh, nesta noite. É, como nós temos um horário para terminar, então eu tenho certeza que nós poderíamos continuar aqui falando durante horas ou eventualmente perguntando ao professor Assis, mas nós temos que chegar a esse fim. Agradecendo então a presença de todos né, e todos que puderam comparecer e também aqueles que estão nos acompanhando aí pelo canal do YouTube. Então, a todos eu agradeço pela presença, em especial nosso querido professor Assis, que mais uma vez veio a brilhantar os nossos eventos. Boa noite.